Desperdício zero. Essa é a ideia do Banco de Alimentos, que compra das centrais de abastecimento frutas, verduras e legumes, que não têm mais valor comercial, mas ainda mantém o teor nutricional. A reportagem é de Adriana Franzi. Os bancos aproveitam o que não é vendido nas centrais de abastecimento e ainda compram os produtos da agricultura familiar. Legumes, frutas e hortaliças são selecionados e distribuídos de graça para instituições do Sistema Único de Assistência Social, que garantem refeições para pessoas em situação de insegurança alimentar e nutricional. Os bancos de alimentos também contribuem para o abastecimento dos restaurantes populares, cozinhas comunitárias e escolas. Só no ano passado, os bancos de alimentos distribuíram 30 mil toneladas de alimentos que beneficiaram 1 milhão e 600 mil pessoas. Atualmente, existem no país 74 bancos de alimentos, 10 deles instalados dentro das centrais de abastecimento. O objetivo é evitar o desperdício e aproveitar o que seria jogado no lixo. Captando esses alimentos aqui dentro da SEASA, nós vamos higienizá-los, armazená-los e fazer a distribuição para essas entidades socioassistenciais. E o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome está com o edital aberto até o dia 27 de julho para que estados e municípios possam implantar ou modernizar os bancos de alimentos dentro das CEAsas. São 7 milhões e meio de reais. O dinheiro pode ser usado em obras, compra de equipamentos, materiais, utensílios e até de veículos. A gente observou que, junto com as pesquisas, que mais de 30% desse desperdício de alimentos, alimentos que são muitas vezes que tem o valor nutricional, mas não tem mais o valor comercial, eles estavam sendo jogados fora e destinados a outros valores que não ao, ao combate ao desperdício. Então, nesse ano de 2012, nós achamos por estratégia realmente implantar bancos de alimentos em centrais de abastecimento.